golpe eu não volto nunca mais. Foda-se o preconceito dos seus pais. Vem fazer chover nas umbrella. Onde nós toca, vocês não rela. Seu CPF nós cancela. Satisfação, satisfação, aí, aí ô samurai, olha só que eu sigo sem drama. Hoje eu vou matar você com sua própria kitana. Se é que cê entende, então presta atenção. Que eu vou seguir mandando sempre e vou na sessão. Por que que cê tá rindo, moleque? Então se ligue, que lá no Nacional falaram que será a taça da Champions League. Aí eu pensei, falei depois, deve ser mesmo, só se for do Play 2. Eu falo que eu vou seguir pesado e cê vai voar com o embalo. Isso aqui é SP, então chega na manha. Que não é igual o tanque, que cê falar da mãe você ganha. Sem xenofobia, aí, o último que falou do tanque ficou pegado ao bagulho, então. Aí, é sem fala de mãe na batalha, então vou te falar. E você não faz mal a mar do tanque, pra não ver sua mãe chorar. Do samurai, mas mano, samurai, cê não vai dar o nível na minha rima, na moral. Era uma taça da Champions League na rima nível nacional. Mas como você é um animal, se fosse sua rima, era uma taça só a nível estadual. Lá na batalha do tanque mesmo é que agora você cai. Cê vê como ele é fraco, até arrepia. Não vai ganhar na rima dela, sempre pra xenofobia. Eita, caralho! Caralho. Aê, família! Barulho pra quem gostou das rimas do Krauk! Barulho pras rimas do Samurai! Samurai levou, Samurai começa! Tudo no seu nome, menino! Aí, sabe por que você perdeu o primeiro aqui na Hornet? Aqui é pra quem só faz rap, não pra quem é ninja na internet. Então eu vou falar, tu é divo do Facebook e o bagulho é nós que tá. Seu Face é tão ridículo, puta que pariu. Sexta-feira, camisinha curta, novinha partiu. Construtor, desnorteado, cê tá ligado, mano, eu vou falar sem brincadeira. Tu parece até uma calculadora aventureira. Aí, meu nível é estadual, não, meu nível é crítico. E o seu estado aqui nunca vai ser mítico. Então presta atenção, que eu vou entrar na mente, mandando pesadas rimas que chega a arrancar seu dente. Eu postei no Facebook, na minha partiu. Cê ficou bolado, por que que a sua mina curtiu? Eu falo do tanque mesmo e você é previsível. Os MC de lá tem fama e os daqui tem nível. No seu oratório, se isso aqui é nível, você é MC, tá bem contraditório. Oh! É bagulho, rapá, fama é pra quem é bom, só você é bom que um dia você vai conquistar. Então você que é contraditório e é aperitivo, se fama é pra quem é bom, por que que você me chamou de divo? Tá vendo? Você mesmo se corrompe, eu proceder no nível tá tão alto que você não pode mais ver. Eu te chamei de divo aliado, vê a significado, divo não é famoso, é viado. Eu digo que tá se orgulhando com esse rapaz. Não, não, moleque, no seu rap não tem concórcio. Tá ligado, rap amor e o seu tá em divórcio. Tá vendo, é isso que eu te digo e não adianta. Vim com essas ideias fracas, porque o Krauk aqui te espanca. Meu rap tá de
divorciado, sapatinho, ele se separou e disse: o rap aqui é um só caminho. Junto rap sempre chega em primeiro lugar. Veio com o Johnny, mas você não tem caráter. Eu te espanco, ele é o Johnny e você vai ser o Walker. Porque você vai sair daqui vazado. Com peso que eu coloco mandando sequência, só no improvisado. Johnny Walker, o Johnny Walker. Eu vou te matando aqui agora, estilo fantoche. Cê cita os caras da batalha, de fora o fantoche. Então aqui cê me se jole, eu tô tipo MC Orochi. Aí, aí, ele é o Johnny e você é o Orochi. Então pode crer, te zoou no caminho, mas quer fuder com você. Olha essas orelhas do mano, é o bot das crônicas de Narnia. Ei, caralho, mano, e aí? Vocês queriam terceiro nessa viagem, então vai. Barulho pras rimas do samurai! Barulho pras rimas do Krelk!